Este conjunto de camisola romantique renda amamentação com hobby parece ser uma escolha encantadora para mães que procuram conforto e estilo durante a amamentação. Feito em um tecido chamado romantique, a camisola é projetada para facilitar o processo de amamentação, oferecendo alças finas sem regulagem e um decote em V, detalhado com renda, o que adiciona um toque de delicadeza ao visual. A inclusão de um hobby complementar com mangas curtas aumenta a praticidade e o charme do conjunto, permitindo que a mãe se sinta confortável e elegante enquanto relaxa em casa ou recebe visitas. As informações adicionais sobre os cuidados com o produto são úteis para garantir sua durabilidade. Recomenda-se lavagem à mão com sabão neutro, secagem à sombra e evitar o uso de amaciante e ferro de passar, o que ajuda a manter a qualidade do tecido. É importante notar que as variações nas estampas podem ocorrer devido ao corte do tecido durante a produção, e as cores podem parecer diferentes dependendo da iluminação fotográfica e das configurações do monitor. No geral, este conjunto parece oferecer não apenas funcionalidade para a amamentação, mas também um toque de estilo e conforto para as mães que desejam uma peça prática e charmosa para essa fase especial.